Conta pra gente como é que foi essa operação e como é que foi identificada essa pessoa. Olares, equipes de Rotan receberam informação que o indivíduo estaria traficando ali na região do Jardim Presidente e Vila Rosa e que esse indivíduo estaria numa motocicleta. Com as informações, através das características tanto da motocicleta quanto do indivíduo, foi realizada a abordagem e em conversa com esse indivíduo, ele informou que na sua casa havia peça de maconha. A equipe de Rotan deslocou até a residência dele e lá encontrou não só essa peça de maconha, mas encontrou também uma arma de fogo, uma pistola calibre 40 com carregadores e munições e também uma balança de precisão que ele utilizava aí para revenda de drogas, para traficância. Além disso, ele informou que essa droga ele pegava com um outro criminoso, um traficante que já possui passagem pelo crime de tráfico. A equipe de Rotan deslocou até a residência informada e ao aproximar avistou esse traficante desembalando pequenas porções de maconha. Na residência dele, portanto, na situação flagrancial, foram encontradas mais três peças de maconha. Nesse sentido, as equipes de Rotan então realizaram a prisão em flagrante desses dois criminosos, conduziram aí para a delegacia, sendo eles autuados pelo crime de tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo. Agora, essa pistola não é uma pistola comum, ela tem algum tipo de equipamento acoplado ali, capitão? Tem não, apesar de ela ser uma pistola calibre .40, é um alto poder de parada, mas ela não tem nenhum dispositivo aí acoplado. Agora, já tem antecedentes criminais? Já era um pessoal já acostumado no crime? Sim, um deles já possuía passagem pelo crime de tráfico de drogas e aí a gente vê mais uma vez a situação aí da reincidência específica no crime de tráfico de drogas, que é um crime que constantemente a Rotan nas ruas tem buscado combater, porque envolto desse crime tem outros crimes, como roubo de veículo. Além do roubo de veículo, nós temos aí a situação da lavagem de dinheiro, onde os criminosos buscam capitalizar e fortalecer as facções criminosas, que é uma situação aí que nós temos combatido com grande veemência aqui no estado de Goiás. Agora, capitão, um detalhe tem chamado minha atenção nos últimos dias, principalmente em operações de vocês, que sempre começa ali com pessoas transportando pequenas quantidades, aí quando vocês vão dar sequência no trabalho, vocês descobrem drogas guardadas dentro de casa. Os grandes traficantes estariam pulverizando essas drogas com os pequenos traficantes? Qual a leitura que o senhor faz? Não, certamente, né, os grandes traficantes não querem ser identificados, já possuem aí um poder aquisitivo, então eles coabitam menores de idade, principalmente, ou outros indivíduos aí que já têm passagem, que já passaram pelo sistema prisional e são conhecidos das facções, para que eles pulverizam, como você disse, Olares, a droga na cidade. Mas aí a importância de tirocínio policial, através da busca pessoal, da entrevista, para chegar na quantidade maior, que essa é onde a gente está dando aí uma quebrada no crime de tráfico de drogas aqui no estado de Goiás, desde as fronteiras até o que resta chegando na capital. A Rotan aqui nas ruas, a gente tem combatido veemente, como eu disse, o crime de tráfico de drogas. Inclusive tem um telefone aí, gente, que é o Rotan Denúncia, onde você, né, que tem notícia de um traficante, de um bandido, de um criminoso no seu bairro, você pode ajudar a polícia a chegar até esses bandidos, é o 995-32-37-34 para você colaborar. Capitão, muito obrigado aqui pela participação, boa tarde, bom trabalho para vocês.